Olha, 100 dias de gestão Eduardo Paes. Em que pese eu tenha, na campanha passada, sido contratado para trabalhar na campanha do seu concorrente, do ex-prefeito Marcelo Crivella, eu, alguns pontos, até via com muito otimismo. Né? Via algumas questões de burocratização para abrir novos negócios, fortalecimento das subprefeituras. Mas, infelizmente, Eduardo Paes, esses 100 dias, nós não temos nada para comemorar. Essa sua autoavaliação de 7,6 de nota que você se deu, eu acho que está muito longe da realidade. Se você for perguntar para as pessoas que andam no BRT, se você for perguntar para as pessoas que deixaram de ser atendidas, porque o seu secretário de saúde, por picuinha, resolveu desmontar um hospital que estava montado no Rio Centro, né, desmontar 500 leitos. Se você for perguntar para as pessoas que estão deixando de ser examinadas, porque tem 12 tomógrafos sem funcionar em plena pandemia, porque a empresa não foi paga e não foi colocada nenhuma no lugar, se você for perguntar para as pessoas que começaram a pagar um pedágio absurdamente mais caro que o da Ponte Rio-Niterói, por um acordo mal feito por você no STF, essas pessoas certamente não te darão nota 7,6. Avalie que ainda há tempo de corrigir.